Amigo, beleza? Aqui quem fala é o Crisis. Dessa vez vamos falar sobre Sensei Awakening e sobre os cosmos e seus subatributos. O que é que eu quero dizer a respeito disso? A GTRK disponibilizou um método de exclusão de subatributos indesejados nos cosmos. Exemplo, estarei usando o Vibro aqui. Vibro tem um atributo básico, ataque físico. E o subatributo aqui, meu, que está aqui nessa coisa, é ataque físico, certo? Que é o sonho da gente. Se o atributo é físico, a gente quer físico, junto com o speed. Se é cósmico, nós queremos cósmico, junto com o speed. E o que é que acontece? Normalmente, no ataque físico, 90% das vezes a gente tem uma sorte da maravilha de vir o ataque cósmico junto do físico, que a gente não quer, de jeito nenhum. Então, o que é que a GTRK disponibilizou? Quando você clica aqui em aperfeiçoar, ele tem aqui em cima, do lado de subatributo, tem o nome excluir atributo, que é só você clicar e ele dá a opção de você excluir por 100 diamantes. Só que, para a gente feature play, diamante é muito raro. É complicado de juntar. Então, o que é que a gente faz? Se você clicar aqui em refinar, prévio de refinamento, e clicar em refinar, ele vai salvar aqui. Tem do lado esquerdo o original, do outro lado tem o novo. Ele vai estar salvando o subatributo ataque físico de porcentagem do lado direito, sozinho. Aí você só mexe mais nada, não mexe mais nada aqui, só fecha, volta, clica no seu código novamente, clica em aperfeiçoar e começa a subir o nível. Subiu o nível, vem o subatributo que você quer? Ainda não. Sobe de novo, pronto. Aí vem quem? O bendito ataque cósmico. Se a gente quisesse excluir ele com o diamante, era só clicar aqui. Clica em cima, exclui sem diamante. Perfeito. Só que feito, eu falei, diamante para mim é difícil de arrumar. Então, o que é que a gente faz? Normalmente eu uso meus diamantes para gema. Ou comprar qualquer item específico na loja. Mas, pronto, veio o ataque físico. Ataque cósmico, perdão. Aí você não gosta, não quer o ataque cósmico aqui, de jeito nenhum. Você vai clicar lá em refinar novamente. Vai para prévia de refinamento. Vai estar aqui, original. Ataque físico e ataque cósmico. Novo ataque físico, que é o que você fez anteriormente. Se você clicar aqui em refinar novamente, ele vai transferir o ataque cósmico para o novo e vai subir tanto o cósmico quanto o físico. Vai tentar subir ou diminuir, como você já sabe fazer o refinamento. Mas se você clicar aqui em novos atributos, olha o que ele fala. Você está substituindo o resultado do refinamento por um subatributo para um cósmico com dois subatributos, que vai causar uma redução irrecuperável do número de subatributos. O que ele quer dizer? Se eu clicar aqui no OK, eu vou estar cancelando aquele ataque cósmico que apareceu e vai voltar a ser o ataque físico. Então, mostrando, puf, mágica. Temos aí o ataque físico novamente sem gastar diamantes e já excluímos nosso ataque cósmico. E assim como gastando diamante, o nível continua no 3 onde eu parei. Então, eu venho de novo, prévio de refinamento. Salvo novamente, reboto o clique em refinar, ele vem para cá. Aí eu fecho, volto para cá, clico no código que eu quero, aperfeiçoar e vou subir nível novo. 4, já veio a defesa. Pronto. Aí faz toda vez que aparecer, se você quiser esse atributo, você tem que ir para refinar, prévio de refinamento e clicar em refinar novamente. Porque ele vai juntar o ataque físico com a defesa física, entendeu? Aí vai ficar salvo esse daqui. Aí você fecha, não faz mais nada, só faz fechar. Fecha, volta, clica no cosmo novamente, aperfeiçoa. Clica no subnível. De novo, sobe mais um. Pô, cinco, nada. Nada. Mais um, nada. Normalmente no oito vem. Resistência de status. Eita, eu não quero resistência de status. Vem aqui refinar novamente. Prévio refinamento. Se você clicar novos atributos novamente, ele simplesmente vai excluir a resistência de status. Aí você vai clicar refinar novamente. Salva. Fecha. Volta. Clica no cosmo. Aperfeiçoa. E novamente você vai clicando. Salva um. Cinco. 6, opa, acho que eu cliquei no código errado. Tava no 8, é esse aqui. Aperfeiçoa. Você clica, aí você vai sobe nível de novo, 8.
9, 10. Pronto. E agora você conseguiu dois atributos. E se você for testando Cosmo com Cosmo, você vai conseguir os ataques físicos, speed, tudinho. E não vai ter nenhum erro na hora de, pela questão, não vai ter gasto de diamante na hora de excluir. E é isso aí, espero ter ajudado. Valeu e fui!